toda caracterizada, porque a gente ia andar no meio do mato. E eu ia também andar com facão, com as pressas de cortar, fazer alguma trilha. Só que aí, quando a gente chegou em Triunfo, ninguém conhecia essa Cachoeira do Respingo. Disseram a nós que era no Sítio Macaco, a gente rodou, rodou, não conseguiu achar. Então a gente resolveu vir para cá, que já estava nos nossos planos de vir para essa cachoeira aqui do Grito. Há muito tempo a gente já queria vir. Então a gente aproveitou, já que a gente já estava em Triunfo, e veio para cá. E a Cachoeira do Respingo, vamos ver se a gente descobre outro dia. Bora comigo, pessoal! Thank you.
Chegamos aqui na Cachoeira do Grito. Essa cachoeira corre muita água no inverno, durante o inverno. Só que agora não é período de inverno, então a água está diminuindo. A minha falou aqui que na época do inverno é muita água. Mas dá para ver que é uma cachoeira muito bonita. Fica aqui no município de Triunfo, Pernambuco. Ó, pessoal, aqui ó. Tem um paredão de rocha, ó. No riacho todinho. Até sair lá embaixo. Tem esse paredão rochoso. Aqui dá pra ver, ó, que a água do riacho, quando vem a enchente, ali é a cachoeira, ó. Provavelmente, quando na época do inverno, quando vem aquela enchente, a água vem isso aqui tudinho e bate nessas pedras aqui. Porque as enchentes aqui com certeza são bem pesadas. Porque é muito bonito, ó. Muito alto. Não dá nem para filmar tudo. O quanto isso aqui é bonito. E é bem alto. Aqui agora tá seco, mas no inverno corre água por isso aqui tudo. E ali, ó. Pé de azeitona. A cachoeira. Famosa Cachoeira do Grito. Embaixo tem um poço. Aqui tem uma sombra, ó. É só fazer um piquenique. Vou voltar aqui no inverno para dar uma conferida. Aqui é o Poço do Grito, o Poço do Grito. Esse poço fica bem fundo, com muita água, e as pessoas pulam dali de cima. Vê? Só que agora está bem raso. Pessoal, esse poço aqui, ele já é um pouco mais fundo. Ele é bem fundo. Não dá nem pra ver o fundo, ele é bem fundo mesmo. Bom, pessoal, estamos aqui em meio à natureza aqui, em meio aos pássaros, à água.
Aqui é uma perfeição, as coisas aqui eles não acabam. Até uma folha que cai das árvores, fica, ninguém mexe. Aqui tudo muito bonito. E eu quero aproveitar aqui para agradecer a todas aquelas pessoas que se inscreveram no meu canal. Meu muito obrigado. Deus abençoe a todos, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.